Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Campeonato Estadual 2021. De volta, a bola vai rolar aqui pelo Campeonato Estadual. Estádio Pereirão, na cidade de Paraíso. Já temos imagens aqui do estádio Pereirão, no estádio José Pereira Rego em Paraíso. Aqui a bola vai rolar para Palmas e Araguacema. E aí, quem está em casa, quem vai acompanhar a nossa transmissão a partir de agora, vai perguntar: mas por que o jogo em Paraíso? É porque Palmas, a tem capital um, tem, um, tem um decreto municipal que não permite a realização de eventos. E, claro, os eventos esportivos estão nesse pacote, então. A bola não pode rolar na capital, mas aqui no estádio Pereirão, em Paraíso, cidade vizinha de Palmas, 60 quilômetros de palmas. Aqui sim a bola pode rolar. E já já vamos ter então Palmas e Araguacema. É jogo válido pela quarta rodada, jogo atrasado na tabela. E aqui, daqui a pouquinho, então, vamos ter o início da partida entre Palmas e Araguacema, as duas equipes já no gramado aqui do estádio Pereirão. Já estou observando ali a presença da, da ambulância, né? O pessoal da Polícia Militar parece que ainda não chegou por aqui. As duas equipes em campo, o time do Palmas de camisas azuis, calções, meiões também. A equipe do Araguacema vem toda de verde. Vem toda de verde, né? O time do Araguacema. Futebol Clube. Então vamos escalar as equipes. Vamos escalar Palmas Araguacema, equipe de arbitragem aqui no estádio Pereirão, na cidade de Paraíso. Mas antes do, de a bola rolar aqui, antes das escalações, os trazer o boa tarde do Ademar Costa. Ademar, jogo da quarta rodada, jogo importante para Palmas para Araguacema. Time de Araguacema que se ganhar. O jogo hoje já se garante entre os semifinalistas. Vai se juntar ao Interporto e aí vão restar duas vagas. Para a Nova Conquista aqui de Paraíso, para Palmas e para Tocantinópolis. E o Palmas, claro, tentando ganhar o jogo de hoje para ficar um pouco mais próximo de uma dessas vagas. Boa tarde, Ademar. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde, amigos que estão acompanhando essa transmissão pela TV Assembleia. Olha, Gilmar, é, depois de 17 dias, né, graças a Deus, quem gosta realmente do futebol vai ter a oportunidade, então, de, de ter hoje essas duas partidas. O que eu não consigo entender, Gilmar, é que no próprio nosso meio, as pessoas mal informadas dão informação erradas. A coisa já está complicada. O torcedor está doido aí por um. Pra, pra acompanhar de perto é, é, o futebol. Então, ontem nós vimos, por exemplo, no um jornal, o um repórter, sem confirmar a notícia, dizendo que os jogos haviam sido suspensos. Hoje, é, vem notícia de Porto Nacional, os caras lá dentro da cidade, dizendo que não tem jogo em Porto. Quando, na verdade, a Federação confirmou mais uma vez, as duas equipes estão lá, o Capital, o Grupi para realizar o jogo. Aqui, os dois times estão em campo, a partida vai ser iniciada e um abraço e felicidade a todo mundo que vão acompanhar, esse pessoal que vai, que vai acompanhar a nossa transmissão. Transmissão. Um abraço, até daqui a pouco. Aqui a bola vai rolar a saída para o time do Palmas. Já já vamos escalar as duas equipes então. Palmas Araguacema, as três equipes, né? Equipe de arbitragem também. Aqui no estádio Pereirão, em Paraíso. Jogo da quarta rodada. Partida que está atrasada na né? rodada, como eu disse, entre Palmas e Araguacema. Nesse momento, sendo observado aqui o um minuto de silêncio. Homenagem às vítimas da Covid-19. Aqui em Paraíso, no Tocantins, claro, em todo o Brasil, as mais de 300 mil pessoas né, que faleceram devido a essa terrível pandemia. Com a saída para o time do Palmas, autoriza o árbitro. Bola rolando aqui no estádio José Pereira Rego em Paraíso, no estádio Pereirão para Palmas e Araguacema. Jogo que a equipe do Araguacema, se ganhar, já se garante na fase de semifinais, chega a 13 pontos. Enquanto a equipe do Palmas, também, claro, precisando da vitória, tem 7 pontos. O Palmas hoje está fora né, da zona de classificação, mas se ganhar aqui, o Palmas fica bem próximo. De uma das vagas para a próxima fase Para a fase de semifinal Aí já trabalha lá o time do Palmas Esse é o João Bernardo Está marcado lá o zagueiro Ele tenta passar a bola para o lateral direito Lá o Igor Aí a bola vai chegando lá para o Elenilson Ele faz o um passe, ela vem aqui na esquerda Chega para o Yuri Aí desce o lateral Chô, calcanhar do Chô Deixou no Yuri Vai para o fundo, busca espaço lá para cruzamento Aí tá marcado, tá cercado, são dois na marcação, dobrou a marcação para cima dele. A bola é tocada, vai para a linha lateral, favorece o time do Palmas pelo lado esquerdo. Primeiro minuto de jogo aqui no estádio Pereirão e Paraíso, 0 a 0. Vai bater o Yuri. Levanta na área, subiu o Gladiador, subiu com ele. O marcador tá caído lá, o zagueiro da equipe do Araguacema. O Gladiador acabou cometendo a falta, tá parando o árbitro e marcando. Favorece o time Verde de Araguacema. O time do Palmas começa o jogo. Tem Genderson, é o goleiro número 1, um, 2, Igor é o lateral pela direita. 3, João Bernardo, 4, Pierre, 6, 12, Yuri. 5, Felipe Alves, número 8, Rian. 10 é o 7, Bruninho, 9, Rafael Gladiador, número 11, Elenilson. Esse é o time escolhido pelo técnico Paulo César Caroço, o português. A equipe do Araguacema, começando com Murilo no gol, número 1. Um, 2 Amaral, 3, Tonhão, 4, Gabriel Meia e Jackson. Tem no meio-campo 5, Jefferson, Sete, Renan, 8 Alan, número 10, o Anderson Gordo. Na frente, 11 para Matheus, número 9, Anderson. Essa é equipe escolhida pelo técnico Célio Ivan. Gilmar Oliveira é o árbitro principal do jogo. Alvani Nunes, primeiro assistente, trabalha aqui do lado dos bancos de reservas. O José Valci é o segundo assistente, trabalha aqui do nosso lado oposto. Enquanto Alisson Sidney Furtado é o quarto árbitro. Para esse duelo aqui entre Palmas e Araguacema. Aí vai trabalhar o time do Palmas. E bateu lá o Rian. Rian tenta a jogada na ponta esquerda. Ela vai chegando lá no Bruninho. Yuri mais atrás ali, deixa a bola para o Felipe Alves. Rian. Outra vez o Felipe. Veja que o time do Araguacema todo recuado ali, todo todo armado lá no campo de defesa e o Palmas tentando atacar nesse começo de partida, chegando a três minutos aqui, 0 a 0. Aí tira a zaga da equipe verde. Chega bem na cobertura ali o Pierre, bota a bola para a linha lateral, quando o Anderson Gordo tentava a jogada aqui pela direita. 0 zero a 0 zero é o placar no Pereirão e Paraíso. Acompanhando o futebol é o campeonato estadual 2021. Esse jogo é da quarta rodada. Rafael Gladiador toca no meio. O gladiador, que é o artilheiro da equipe do Palmas. E um dos artilheiros do campeonato também, né? O Rafael Gladiador. Aí vem cruzamento, levantamento na área. Palma, tira de lá o Murilo. Aí a bola volta lá para o time verde. Tentativa ali no meio. O Anderson Gordo não conseguiu dar sequência o Palmas recupera outra vez. Vai tendo alguma posse de bola o time do Palmas nesse começo de jogo. Aí a bola esticada é muito forte aqui para o Yuri. Não conseguiu alcançar. Posse de bola para a equipe do Araguacema, aqui pelo lado direito. Lembrando que depois desse jogo o Palmas ainda terá duas partidas, né, para fechar essa primeira fase do campeonato. O Palmas tem jogo marcado aqui para domingo aqui mesmo no Pereirão com a equipe do capital. E o Palmas tem na última rodada o Tocantinópolis no estádio Ribeirão em Tocantinópolis. O Anderson tenta botar na frente, por baixo chega o marcador, bola vai para fora, escanteio. O Pierre chegou lá por último, tocou na bola, cedeu o escanteio aqui pela direita, vai bater o time verde. O Guacema aqui depois desse jogo, só terá mais um. Na última rodada, pega o Capital, o jogo também está marcado aqui para o estádio Pereirão e Paraíso. Como os jogos não podem ser realizados na capital, devido ao decreto municipal, né? Para tentar conter a disseminação da Covid-19, as equipes então jogando aqui em Paraíso, em Porto Nacional também. Vem batida de escanteio, vem bola na área, lá na segunda trave. Olha o toque de cabeça, bola na trave. Voltou, olha a chance, forte demais, a bola vai para fora. Aí saindo lá do outro lado, a cabeçada foi do Gabriel lá do lado esquerdo. Depois na sequência, o Matheus tentou botar outra vez na área, a bola acabou saindo forte demais. O Gabriel não, foi o Amaral né, que chegou cabeceando lá aquela bola. Lateral, estava na área, estava lá pelo lado esquerdo. João Bernardo, depois do susto aí, o time do Palmas vai dominando a bola. Toca aqui do lado esquerdo na área, vai chegando lá para o Pierre. Passamos de 5 minutos de 0 a 0. Tchô. Escorregou, caiu o Tchô. Aí ele prende a bola, acaba perdendo. Chega aqui pelo lado direito a tentativa do Matheus, falta nele. Está parando o árbitro e marcando. Chegou o Felipe Alves, cometeu a falta lá para cima do. Foi exatamente para cima do Matheus, o árbitro disse que é um pouco mais atrás. Bruninho chega por ali também, indica o local da... da batida da falta. né? O Araguação tentou jogar rápido ali, o árbitro manda voltar o Gilmar Oliveira. E aí vai chegando para a batida do Renan. Placar é 0 a 0 primeira etapa. Estádio Pereirão em Paraíso. Quem vai bater aqui é o Renan. 4, 5, 6 lá na área da equipe verde. O Pierre pede cuidado lá na marcação. A cena lá para os companheiros. Só um na barreira, só o Bruninho ali na barreira. O Tio e o Helenilson para tentar ali um rebote para puxar um contra-ataque. Bola na área, levantamento, desvio, ela vai para fora. Vai para a linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Palmas fazer a batida. Quem chegou lá outra vez foi o Amaral, hein? Lateral da camisa 2. De novo, estava lá para tentar o cabeceio. Aí está jogando João Bernardo. Bola da direita. Vai correr por lá. O Elenilson é muito forte a bola para ele. Vai para a linha lateral. Posse de bola para o time do Araguacema fazer a batida lá pelo lado esquerdo. 0 a 0 Com esse resultado, o Palmas vai chegando a oito pontos. Ainda não vai entrando né, no, no G4, no grupo daquelas equipes que vão para a outra fase, para a fase de semifinais. E o Araguacema vai somando mais um ponto, mais um ponto importante, vai chegando a 11 né, na tabela de classificação. Aí a bola chega no Generson. Domina lá o goleirão um da equipe do Palmas, sai jogando com a perna canhota. Esse é o Pierre. Tem o João Bernardo. Veja que até aí o Palmas tem liberdade, né? E tem espaço para jogar. Daí para frente é que o time do Araguacema aperta lá a marcação. Recupera a bola. Ela fica no Anderson Gordo. Renan. Toca mais à frente ali o Renan. Vem o Araguacema, entrada da área. Pode até bater, bateu rasteiro, Jenerson. Palmo, goleiro bota a bola para fora. No tiro do Matheus. Veja aí novamente que ele teve a liberdade, bateu rasteiro, a bola foi pingando. Assustando lá o goleirão da equipe do Palmas. E o Renan vai fazer a batida aqui pela direita. É escanteio para a equipe Verde de Araguacema. Prepara lá a batida, prepara o levantamento na área. Passamos de oito minutos. Primeiro tempo de 0 a 0. Vai bater o Renan para o levantamento. Jogou na segunda trave. O toque de cabeça, Gênerson. Outra vez pega o goleiro da equipe do Palmas. Para sair jogando. O Tonhão chegou cabeceando agora, hein? Zagueirão lá, o Tonhão. Sai jogando o Palmas. João Bernardo com Pierre. Aí o Tchô, vem buscar o jogo, Tchô. Domina. O último jogo do Tchô aqui foi muito bom para ele, né? No, na partida no 2x2 com a equipe do Nova Conquista. Paraíso, o Tchô deu duas assistências para dois gols do gladiador. Tira de lá o Amaral, toca para fora, cede o lateral. Vai se preparando aqui o time do Palmas para a cobrança. Felipe Alves, gladiador, sai um pouquinho da área, tenta tabela, o Cho, chega o marcador, tira, vai brigar lá o Anderson, foi enganado pelo kick da bola, Pierre não foi enganado pelo kick da bola, ficou com ela, tocou para o Bruninho na área, Amaral tira de lá, tirou esquisito, zagueirão da equipe do Araguacema, chegou cortando lá o Gabriel. Aí vem lançamento, a posição do Anderson é boa, nas costas lá do João Bernardo, Aí ele domina, invade a área. Levou para o pé direito, bateu em cima do marcador, bateu em cima do João Bernardo. Chou, apanha o rebote o Chou. Aí prende o Chou, segura a bola o Chou. Está marcado ali, está cercado para cima dele. A marcação era do Jefferson. Ele conseguiu descolar a jogada lá na direita. Para o Igor, do Igor para o João Bernardo, do João Bernardo para o Pierre. Passamos de 10 minutos de 0 a 0. Pierre faz o lançamento. Igor deixa lá no Rian. Aí domina o volante da equipe do Palmas. Tenta enfiada de bola. Fez bem a leitura lá o lateral da equipe do Araguacemba para fazer o corte. Para sair jogando lá do lado esquerdo. Jackson. Aí a bola vai chegar lá para o Gabriel. Vai ter que descarregar. Estava marcado lá pelo gladiador. Ele joga para o campo ofensivo. Subiu o João Bernardo. A bola no rebote ficou lá para o time do Palmas. Felipe Alves recua lá para o Aí o Gêneroson abre os braços, pede tranquilidade devolve a bola para o Felipe Alves. Se quiser, tem o Yuri aqui pela esquerda, a bola é para ele. Aí domina o lateral da equipe do Palmas. Carrega o Yuri. Pierre. Tem o João Bernardo, a bola é para ele. Aí dominar lá o zagueirão da equipe do Palmas. 0 a 0 é o placar aqui no primeiro tempo. Rian. Outra vez o Pierre. Estamos na primeira etapa no estádio Pereirão em Paraíso de 0 a 0. Jogo da quarta rodada do campeonato. Jogo em Paraíso, não né? é? tocou para o Elenilson. Aí a tentativa do cruzamento. Bruninho tá na área, limpou. Aí abriu demais a jogada O Bruninho. Acabou sendo muito forte a bola aqui para o gladiador. Ele esqueceu a bola, se recuperou, chega para cima dele, a marcação. Vai brigando lá o jogador da equipe do Araguaçama, é o Matheus que está por ali. Ela bateu no gladiador. Arranca aplausos ali do pessoal do banco de reservas da equipe do Araguacema. O Matheus foi lá que recuperou essa bola para a equipe verde de Araguacema. 0 a 0, placar aqui no estádio Pereirão, em Paraíso. Vamos passando de 12 minutos de 0 a 0. Passamos de 12, quase 13 minutos aqui no primeiro tempo. Aí o Bruninho tenta lá no meio. O Helenilson dominou a bola, fugiu um pouquinho dele. Chega bem para cortar o Tonhão. 13 minutos, Ademar. Primeiro tempo, 0x0. 0. Aqui o Palmas, um pouquinho mais de posse de bola. Mas o Araguacema chegou com um pouco mais de perigo, principalmente naquela bola batida lá da entrada da área pelo Matheus, né, Ademar? É o detalhe é o seguinte: dos quatro minutos até os dez, aí só deu Araguacema. Teve umas duas ou três oportunidades de chegar ao gol. O Palmas às vezes domina um pouco mais, mas dá para a gente perceber que a falta de treinamento do Palmas está sendo demonstrada aqui agora, porque às vezes o jogador tenta fazer a jogada individual, lançamento, coisa e tal, mas de repente quando sofre um contra-ataque, é um Deus nos acuda. Como ali o meu campo do Palmas falhou naquelas jogadas, a defesa também e por pouco se tivesse aqui que alguém está na frente. Seria com certeza o Araguacema. Gladiador, domina lá para o time do Palmas. Toca na direita, a bola chegando lá para o Igor. Esse é o Rian. Domina lá o Rian. Tenta a jogada mais à frente, muito forte a bola para o Igor. Conseguiu chegar? Não. A bola saiu. Está apontando lá o José Valci. Confirma o árbitro. É posse de bola para a equipe do Araguacema. Abraçando a galera que está participando aqui, acompanhando através do Facebook. O Luiz Carlos Lula, o Neto Florentino, abraçando também o Reinaldo Santarém. Galera acompanhando, curtindo aqui a nossa transmissão pelo Facebook e pela TV Assembleia. João Bernardo aí domina lá pelo lado direito. Tentativa era com o Bruninho, não conseguiu dominar o Bruninho. Então a posse de bola fica com o time verde. Murilo, vai ser jogando. O Murilo levanta lá para o campo ofensivo. A tentativa de domínio era do Bruninho. Ela bateu no Rian. Ele corre para evitar a saída. Toca no Igor. Passou pelo Bruninho. Volta no, no Rian. Tenta lá na frente. Chegou para tirar lá o Gabriel. Aí a bola fica com o time do Araguacema vai dominando lá no campo ofensivo. O Anderson tenta girar ali o corpo. Até que ele conseguiu fazer o giro lá para cima do marcador, mas aí chegou bem o Pierre na cobertura para cortar, a bola fica então no Bruninho. Rian tá marcado lá o Rian, para cima dele o Alan. Veja a disputa de bola do Rian com o Alain Do 8 do Palmas com o 8 do Araguacema, do 8 de azul com o oito de verde. Aí recupera a bola o time do Araguacema. Tentativa no meio, Chô vai ficar com ela. Domina o Boa bola na direita. É para o Bruninho. Carrega lá o Bruninho. 0 a 0. Lembrando que o resultado de vitória é importante demais para o Palmas na tarde de hoje. Para chegar mais próximo né, da vaga e para o Araguacema se ganhar, já se garante entre os semifinalistas. Repete uma semifinal o time verde se ganhar o jogo de hoje. Lembrando que Palmas e Araguacema decidiram né, uma das vagas. Para a final do campeonato do ano passado, o Palmas acabou levando a melhor. Venceu o Araguacema por 1 a 0 no estádio Arena Tassi e empatou na capital 0 a 0. Ele Nilson. Aí ela bateu no jogador da equipe do Araguacema. Bateu exatamente no Alain. Foi no Jefferson, né? Que ela bateu, foi embora para a linha de fundo. escanteio para o Palmas, está marcando a arbitragem. Aí o Ele Nilson vai chegando ali para... Vai chegando lá o Helenilson para fazer a batida do escanteio. Para a equipe do Palmas. Cinco do Palmas lá na área. Inclusive os grandalhões. Zagueiros foram para lá. João Bernardo Pierre. Vem batida. Vem bola na segunda trave. Subiu para tirar a defesa. O Anderson Gordo tenta armar no contra-ataque. A bola é para ele, ali tem espaço. Aí carrega o Anderson Gordo. Lançamento feito, tá marcado o impedimento do Matheus. Falta de atenção do Matheus, né? A bola para ele. Quando o Anderson Gordo passou a bola, estava adiantado lá o Matheus e o árbitro, atendendo lá ao aceno da Alvani Nunes, apontou a posição de impedimento do camisa 11 do time de Araguacema. Abraçar aqui também através do Facebook o Paulo Magalhães, está acompanhando lá em Gurupi. Alô, Paulo. Muito obrigado pela audiência, toda a galera aí. aí Tenta o Yuri, não conseguiu dominar. Ela foi embora, foi para a lateral. Posso de bola para o time do Araguacema, está marcando a arbitragem. O Amaral está preparado ali para a cobrança. É um pouco mais atrás ali a batida. É só o primeiro tempo, passamos de 18 minutos, 0 a 0. O Anderson toca para trás para o Amaral, aí não conseguiu dominar o Amaral. Depois deu um bico na bola, jogou para a linha de lado. Então o Palmas vai ficar com a posse da bola. Gladiador, Yuri, ela vem aqui no Pierre, domina o zagueiro. Tenta por elevação, jogou lá pro o Gladiador, o Tonhão toma a frente dele. Bota a bola para fora o Tonhão. É lateral para a equipe do Palmas aqui pela esquerda. tá marcando a arbitragem. Já batido o arremesso lateral. Aí briga lá o gladiador. Boa bola para o Felipe Alves. Para o Tchô na entrada da área. Afasta, tira a defesa. Volta a bola, olha a chance, olha o tiro para o gol. Gol! É do Palmas, na jogada trabalhada, entrada da área, veio tiro para o gol, Igor com a perna canhota, fuzilou o goleiro Murilo, para fazer o primeiro para abrir o placar aqui no estádio Pereirão em Paraíso. Veja aí a comemoração do lateral, Igor, veja na repetição como ele foi feliz demais no chute. Acertou o ângulo do goleiro Murilo para abrir o placar para fazer o primeiro aos 19 de partida. Igor, camisa 2. Primeiro gol dele com a camisa do Palmas. Abre o placar o tricolor na frente, o Palmas. Boa jogada do Palmas lá no ataque. O Igor acertou o pé e acertou também o gol do goleiro Murilo. 1 um a 0 para o Palmas o placar aqui no Pereirão em Paraíso. Rian, domina lá o Rian. Aí toca mais atrás. Gênerson sai jogando lá com o Pierre. <laughs> Gênerson despacha a bola, joga lá para ataque. Tentativa era do Bruninho, com ele chegou o marcador, a bola vai sobrando limpa para o Gabriel. Ademar Costa. Belo chute do Igor, hein, Ademar? Com certeza. Aquilo que eu disse, a equipe do Araguacema teve a oportunidade dos quatro até os nove minutos, ali de duas a três oportunidades. Não aproveitou. O Palmas melhorou no jogo, foi cadenciando. E agora o Igor acabou acertando um pombaço ali, colocando a direita do goleiro Murilo, fazendo um a zero para o Palmas. E uma informação: o jogo ainda parado lá em Porto. Parece que o negócio complicou, ferveu. E estão tentando ver se de lá já correm para Gurupi para jogar hoje à noite. Não sei se vai dar tempo. Aí tem falta marcada a equipe do Araguacema lá no campo de ataque. Passamos de 21 minutos. Primeiro tempo, palmas na frente, 1 a 0, gol do Igor. Vai bater lá o Araguacema. Lembrando que esse é o segundo ano né, da equipe do Araguacema na primeira divisão, no futebol profissional do Tocantins, na primeira divisão. O Araguacema que no ano passado jogou. Duas, três vezes, né? Com Palmas, contando com aquela que jogaram esse ano, mas valendo ainda pelo campeonato do ano passado. Já já eu completo a informação. Bola na área, tira de lá o João Bernardo. Aí a bola vai sobrar lá para o Bruninho. Para ninguém. Não tem ninguém lá na frente. Bruninho dá um chutão. O Tchou não estava. O gladiador tinha voltado lá para marcar. Então, só completando aí a informação: é, esse é o quarto jogo, né? Entre Palmas e Araguacema. Palmas tem duas vitórias. Houve um empate. E aqui o Palmas vai vencendo então pela terceira vez. O ano passado Pelo campeonato do ano passado foram três jogos. O Palmas venceu dois. Curiosamente, venceu os dois em Araguacema: 2x0 e 1x0. E aqui é, a equipe do. E no, no jogo né, disputado no Newton Santos foi empate em 0x0. Helenilson 0. tenta o cruzamento. Bateu no jogador adversário. Volta para ele. Lançamento na área, o toque de cabeça. Gol do Palmas! Tchô, número 10, pra fazer o segundo. Bota a bola no fundo da rede para comemoração aí dos jogadores do Palmas. Tchô, número 10, de cabeça, com estilo, no canto esquerdo lá do lado, goleiro Murilo. Para fazer o segundo, para aumentar a vantagem do Palmas. Muita comemoração com o Tchô. Às vezes criticado, né? O Tchô por alguns. Às vezes elogiado por outros. Aí o Tchô, com estilo, subiu, livre, meteu a cabeça na bola. Botou no canto esquerdo do goleiro aos 22 minutos. Para fazer o segundo, para aumentar, para ampliar a vantagem do Palmas. Helenilson na assistência. Gol do Tchô. Aí tá marcado o um impedimento. Tá valendo nada disso aí? 2 a 0 pro Palmas. Um do Igor, um do Tchô. Tricolor na frente, vai construindo. Uma bela vitória, né? O time do Palmas nesses primeiros 23, quase 24 minutos agora na primeira etapa. E houve uma inversão em relação àquilo que, o, que começou, né? O time do Palmas, porque o Helenilson começou. Como ponta pelo lado direito e o Bruninho na esquerda. Já houve uma inversão entre eles ali. E o Elenilson tá voltando até um pouco mais aí para buscar essa bola como voltou agora. Carrega ele, o Elenilson. Tocou na bola, foi derrubado, é falta. 2 a 0. Com 24 agora chegando a 25, Ademar, belo gol, mais uma bela jogada e o Tio com estilo lá na área, né Ademar? É, mostrando o serviço, mostrando que tá, sabe fazer o gol, o Tio hoje uma, uma grande jogada da esquerda, né? E o Palmas agora jogando com muita disposição, eu estava até dizendo ali na 96 FM que esse negócio de treinar parece que não resolve muito não, porque o Araguacema vinha treinando normalmente, o Palmas tem treinar, vence por 2 a 0. Tem falta lá o time do Palmas para fazer a batida, vai se preparando lá o Yuri para a cobrança. O Tchô chega, conversa. Os dois combinam alguma coisa por ali. Palmas tem 2 a 0 de vantagem. Chegamos agora a 25. 3 da equipe do Araguacema na barreira. Bate com a esquerda lá o Yuri. Bate com a direita o Tchô. É um pouco longe ali, né? Para de repente arriscar um tiro direto. Para o gol. Para o gol lá do Murilo. Parece que está meio assustado lá. O Murilo já tomou dois. Palmas está na frente. 2 a 0 Vai bater o Chou, vai bater o Yuri. Três na barreira. Yuri para o levantamento. Jogou lá na segunda trave. Subiu, tirou a defesa, o árbitro. Está marcando a falta de ataque por lá. Quem chegou cometendo a falta foi exatamente o Pierre. Na disputa lá com o Gabriel. Aí sai jogando o time do Araguacema. Bola chega no meio. Chega no Renan. Gabriel. Se quiser, tem o Tonhão. 15. A bola é para o Tonhão. Vem aqui na direita. Amaral. Se aproxima ali para receber. Toque no meio. Outra vez o Renan. Boa bola na direita. Matheus. Domina o Matheus. Bota na frente o Matheus. Para o cruzamento. Levantou. Bola forte demais. Ela fez aquela curva. O Anderson não chegou. Ela foi embora. Saiu lá do outro lado. Favorece o time do Palmas. Campo de defesa. Passamos de 26 minutos. É só o primeiro tempo. Aqui no Pereirão, em Paraíso. Jogo da quarta rodada do Campeonato Estadual. 2 a 0, Palmas. Vai chegar lá para fazer o corte o Gabriel. Abraçar também aqui o Raiden Lin. Está acompanhando a transmissão e fazendo aqui uma observação. Araguare... Araguacema Futebol Clube Azulão do Norte. De verde, é estranho, né? Verdade, Raiden. Eles adotaram essa camisa verde para a temporada 2021, né? Mas a, a, a camisa principal do Araguacema, lembrando, é aquela camisa azul, como o Palmas hoje veio de azul. Então o Araguacema vai jogando aí de verde. Tchô, de primeira, deu um tapa na bola. Ela não chegou no Bruninho, não chegou no gladiador, mas chegou nas mãos lá do goleiro Murilo. 27 minutos, primeiro tempo: 2x0, Palmas. Um do Igor, outro do Tchô. 2x0, tricolor ganha o jogo. E com essa vitória, né, o Palmas vai se aproximando aí de uma das vagas para a fase semifinais. O Anderson dominou na área. Gol! Do Aragua O Anderson número 9 ganhou do zagueiro com o pé direito. Não deu a mínima chance para o goleiro Gênerson. Ele ganhou do Pierre. E aí, botou no fundo da rede, bateu forte no meio do gol. Para diminuir aos 28 minutos de jogo. Primeiro tempo aqui no Pereirão. Pega fogo o jogo na primeira etapa, hein? Diminui o time do Araguacema. Veja aí que ele dominou na área no meio dos dois zagueiros da equipe do Palmas. O Anderson. Faz o dele, diminui o placar aqui no estádio Pereirão. Dois para o Palmas, um para o Araguacema. Fuzilou ali, bateu com força, né? No meio do gol, o Gênerson ainda tentou a reação ali, tentou sair, mas não deu para ele. É o gol do Araguacema, dois a um Palmas. Aos 28, parado o jogo aqui. É o tempo técnico, tempo para as equipes se hidratarem, né? Os jogadores, para os treinadores também para que os treinadores possam fazer aquelas observações. Veja aí o Célio Ivan, agora um pouco mais animado, porque o Araguacema conseguiu diminuir. Estava perdendo por 2 a 0, agora está 2 a 1. Diminui, portanto, o time de Araguacema. E o Célio Ivan orientando, este vermelho aí, está orientando aí os jogadores, tentando corrigir o que não deu certo até agora para a equipe verde de Araguacema. E do outro lado, claro, Paulo Carosso, Paulo César Carosso, também ali conversando com seus jogadores, na tentativa também de, de, de mudar alguma coisa, de melhorar alguma coisa até. O Palma já tem a vantagem, tem o placar de 2 a 1 aqui no Estádio Pereirão, em Paraíso. Muita conversa dos treinadores, muita resenha né, do Paulo de um lado, do Ivan do outro. Enquanto isso, o jogo está parado aqui em Paraíso. Esse é o jogo da quarta rodada do Campeonato Estadual. Ademar Costa, jogo parado aqui, tempo técnico, o Célio Ivan orientando ali os jogadores, o Ivan deve estar um pouquinho mais animado agora, né Ademar? É, com certeza, porque na verdade a equipe do Araguacema também teve a oportunidade, quando estava 0 a 0 de fazer o seu gol, perdeu, não fez, o Palmas reagiu, fez 2 a 0 mas o time não está morto, então numa reação agora do Araguacema, conseguiu diminuir, e tem tudo para que nós tenhamos aqui, portanto, uma grande partida. Jogo de três gols até agora, 30 minutos agora, né, já tivemos aí a parada técnica, em 30 minutos, 3 gols, um gol a cada 10 minutos. tá legal a média desse jogo. tá legal a média de, de gols aqui dessa partida. 2 a 1 um, palmas na frente. Abraçar aqui também o Isaac Cardoso Leite. Alô, Isaac. Elogiando aqui a nossa narração. Muito obrigado, Isaac. Um abraço para você. E para toda a turma que está acompanhando através da TV Assembleia. Canal 10.2 em Palmas, capital. Galera acompanhando pelo Facebook também. Aqui o Palmas está na frente, 2x1. Gênerson. Um. Aí sai jogando com o Pierre. Vai chegar o Anderson na marcação dele. O Pierre então faz a abertura lá na direita. A bola vai chegando lá no João Bernardo. Rian para o Felipe Alves. Adiantou um pouquinho o Felipe. Chega a bola no gladiador. Gladiador mais aberto lá pela direita. E o Bruninho mais centralizado nesse momento com o Chou aberto ali pela esquerda e o Helenilson. Fazendo ali a meia, né? A, a armação nesse momento do jogo. O Elenilson é mais rápido, né? Do que o Tchô. Tem mais mobilidade, é mais jovem. A Renan, toca mais atrás para o Tonhão. Carrega lá o Tonhão. Pé direito, faz a abertura lá do lado direito para a equipe do Araguacema. Tá marcado o um impedimento. Estava voltando lá o lateral da equipe do Araguacema, foi o que entendeu... Alvani Nunes, o árbitro confirma o impedimento do Jackson. Aí o lançamento feito, lá no costado do Amaral. Vai chegar o Bruninho. Bem, o Amaral fez bem a leitura. O lateral da equipe do Araguacema para sair jogando. O Anderson Gordo tem dificuldades para dominar. Escorregou outra vez lá o Chô. É a segunda vez que ele escorrega ali no gramado. Caiu. Bruninho. Dominou. Entrada da área. Boa abertura. Vem na esquerda. Yuri. O cruzamento levantou pra área. Pega o goleiro. Ainda tentou chegar por lá o gladiador. Mas escorregou também o gladiador. Não conseguiu dominar. Aí vai marcar a Alvani. O árbitro confirma. Posse de bola para a equipe do Araguacema. Falta do Felipe Alves, o Felipe não desconforma, reclama aí com a arbitragem. E o amarelo para o Felipe Alves. Por reclamação. Amarelo para o volante da equipe do Palmas. Por reclamação, Felipe Alves, amarelo para ele. Jogadores do Palmas questionam. E Era uma falta que parecia que parecia que não ia acontecer nada demais, né? E aí veio a reclamação. E o Gilmar Oliveira acabou aplicando lá o primeiro amarelo do jogo. Para o Felipe Alves, jogador da equipe do Palmas, volante da equipe do Palmas. Até agora o Felipe está questionando lá com a Alvani, dando as suas explicações. O jogo então está parado aqui no estádio Pereirão. 2x1 para o Palmas, 33, quase 34. Barreira vai ser formada ali pela equipe do Palmas. Apenas o Bruninho vai se posicionando ali na barreira. Saiu Ivan, manda todo mundo lá para frente. O Amaral faz a batida. Toca a bola lá do lado esquerdo. Chegou a bola lá no lateral, no Jackson. Aí ela cai no meio. Renan. Aí vem cruzamento, vem bola na direita para o Amaral. De primeiro, o Amaral tocou para o Matheus. É bom. Esse Matheus é ligeiro. Chega com ele o marcador. Chega bem ali, o lateral. Yuri bota a bola para fora, é escanteio. É escanteio para o time do Araguacema. Tenta apertar o time verde. Palmas abriu 2 a 0. Araguacema diminuiu. E começa a gostar do jogo, né? O time do Araguacema. Vem levantamento na área. Bola tocada, dividida lá dentro. Bateu por último lá no jogador do Palmas. Está jogando aqui o gladiador. Tentativa com o Elenilson, não conseguiu. Ele tentava um toque de primeira lá para o Bruninho. Toma o time do Araguacema. Pierre toca na bola, deixa para a linha de lado. Ele tentou tocar a bola no Chou, mas foi muito forte lá o passe do Pierre. A posse de bola é para o Amaral cobrar aqui do lado direito para o time verde. Verde é o time do Araguacema, azul a equipe do Palmas. Aí o lançamento lá no meio. O Matheus tentou, a bola chega nas mãos lá do goleiro Gemerson. Passamos de 35, 2 para o Palmas. Igor marcou o primeiro, o Chou ampliou para 2 a 0. E aí o Anderson diminuiu para o time do Araguacema, tá 2 a 1 um para o Palmas. Placar do primeiro tempo, jogo da quarta rodada. Lembrando que o campeonato, além desse jogo aqui, tem a partida do Capital com o Gurupi. Ainda tem do Gurupi com o Interporto. Aí já pela quinta rodada, não é? O Palmas com o capital também pela quinta rodada. E aí depois teremos, no meio de semana, na quarta-feira, os últimos quatro jogos pela primeira fase do campeonato. Com o Araguacema enfrentando o capital aqui mesmo no estádio Pereirão. O Interporto vai receber a equipe do Nova Conquista Paraíso. Tocantinópolis enfrenta o Palmas no Ribeirão, em Tocantinópolis, e a equipe do Tocantins joga com o Gurupi em Miracema, no estádio Castanheirão. Aqui 2x1 para o Palmas. É o primeiro tempo. Lançamento feito. Subiu, tirou o Tonhão de cabeça. Bola caiu ali no meio. Vem aqui no Anderson Gordo, capitão do time do Araguacema. Está marcado ali, está cercado pelo Rian. Aí ele toca mais atrás. Renan faz a bola chegar lá na frente. Para o centroavante, para o autor do gol. Tenta botar na frente. Escorregou por ali, eram dois do Palmas na marcação. Aí ela vai ficar lá para o Yuri. Chegou a bola, chegou no Tô. Acabou falhando lá o lateral, o Jackson. Aí a bola chegou no gladiador. Levou para a esquerda, bateu Murilo. Murilo espetacular para fazer a defesa. Para evitar o terceiro gol do time do Palmas. E vem o Araguacema. Vem com o Matheus. Bota na frente. Tem passando lá o Anderson. A bola é nele. Já está marcado o impedimento. Estava adiantado lá o Anderson. Quando ele tocou na bola. Alvan levantou a bandeira, marcou o impedimento, mas era bom o contra-ataque da equipe do Araguacema. Eu tive até a, a sensação, né, que a impressão que o Anderson estava mesmo um pouquinho lá adiantado. Mas o Palmas atacou, o time do Araguacema contra-atacou. O cara né, para puxar esse contra-ataque é o Matheus. Mateuzinho, conhecido aí do torcedor do Araguacema. Pierre. Deixa a bola no Rian. De novo o Pierre. E eu tive a, a sensação lá que na jogada do Anderson, ele estava adiantado, mas o camisa 8, Alain, a posição dele era boa. Só que como a bola foi interceptada lá pelo Anderson, a Alvani marcou a posição de impedimento do camisa 9 do autor do gol da equipe do Araguacema. João Bernardo. Rian. Domina ali pelo meio. Está jogando lá do lado direito. Felipe Alves, toca mais à frente. Vai trabalhar o time do Palmas. João Bernardo. Aí toca, deixa a bola no Pierre. Pierre dominou, tocou no João Bernardo. Aí domina lá o zagueiro. Tem liberdade até aí, toca mais à frente para o Felipe Alves. João Bernardo outra vez para o Felipe Alves. Vai trabalhando lá o time do Palmas de pé em pé. O Palmas vai dominando a bola. Pierre. Domina aqui o zagueiro. E aí, na tranquilidade, o Palmas vai mantendo a posse de bola, vai valorizando essa posse de bola. Não quer dar a bola para o time do Araguacema. Tchô. Leva para a direita. Busca espaço para o cruzamento. Levantou, olha a chance. A bola vai entrando. Afasta, tira de lá o zagueiro. Na bola do Elenilson aqui pelo lado esquerdo. Tirou quase em cima da linha o zagueiro da equipe do Araguacema. Os jogadores reclamam jogadores do Palmas apontam lá para o, o assistente para o José Valci. Valci já levantou a cabeça dizendo que não foi nada. Palmas está na área outra vez. Gladiador trombou por lá. Volta a bola. Tiro pro gol. Ela vai embora. Vai para fora. Igor chegou chutando. Mas no lance anterior, jogadores do Palmas ficaram reclamando um toque de mão lá dentro da área, né? E aí, quem chegou tirando lá por último foi o Renan, em cima da linha praticamente. O Renan tirou. jogadores do Palmas reclamaram. O Gilmar Oliveira deu uma olhada lá para o José Valci. O Valci já balançou a cabeça em sinal de negativo, que não foi nada, que não aconteceu nada. E aí o árbitro então mandou o jogo seguir. O Anderson Gordo para o lançamento. Boa bola. Agora a posição é boa. Dominou lá do lado esquerdo. Vem o time do Araguacema. Está na área. Pierre faz a proteção. Gênerson sai do gol para defender. O Antônio Florentino está acompanhando também aqui a nossa transmissão. Francisco Adriano. Galera acompanhando pelo Facebook, pela TV Assembleia. No canal 10.2. Muito obrigado pela audiência. 40 minutos. Passamos de 40. Na primeira etapa, no estádio Pereirão em Paraíso. Palmas tem dois, Araguacema um. João Bernardo. Aí vai dominar o zagueiro. Gemerson. Domina lá o Jenerson. Fica com ela no campo defensivo. Aí não tem pressa nenhuma. O goleiro da equipe do Palmas. Com o pé direito, ele vai descarregar, joga lá para o campo ofensivo. Subiu. Igor, subiu com ele o marcador. Rian divide ali pelo meio. Volta a bola. Tentativa do Araguacema. Rian. Domina com tranquilidade. Deixa a bola no Tchou. Já dominou, já botou na frente. Tocou aqui do lado esquerdo. Muito forte a bola para o Elenilson. O Tchou fica sentindo ali a perna direita, bota a mão na perna direita. O Tchô, camisa 10, o autor do segundo gol do time do Palmas no jogo. Araguacema então sai jogando. Jackson. Aí toca no meio, deixa no Renan. Tem o Anderson Gordo ali pelo meio. Tem o Amaral aqui pela direita. Ele tenta virar a bola, deu de presente ali pro Elenilson. No meio. Felipe Alves. Igor está aberto lá pela direita. Ele prefere o toque mais curto ali com o Rian. Trabalha a jogada curta lá o time do Palmas. Escorregou. Quase caiu lá o Rian, quase deu a bola de graça. Recuperação da equipe do Araguacema. Olha a bola. Jenerson ficou no caminho. O Anderson levou a esquerda, bateu. Jenerson! Salva o time do Palmas outra vez. Volta a bola no Anderson. Dominou, tá marcado ali, tá cercado. Rian toma dele na primeira. O Anderson perdeu a grande chance de empatar o jogo. Já prendeu demais lá o Anderson. Caiu, fica pedindo a falta. O árbitro marca. Falta do Rian, o Anderson. Que teve a grande chance de empatar o jogo. Defesaça lá do goleiro Gênerson salvando outra vez o time do Palmas. Vai ter falta o para bater lá pela esquerda. Vem levantamento na área. 42. Vamos nos aproximando de 43 aqui na primeiro tempo, no primeiro tempo no estádio José Pereira Rego. No estádio Pereirão em Paraíso. Vem batida, vem cobrança, vem levantamento na área. É um escanteio, só que um pouco mais curto ali, né? Para o time do Araguacema. A falta marcada: quatro, cinco do Araguacema lá na área. Os grandalhões estão por lá, os zagueiros: o Gabriel, o Tonhão, o Anderson, que é alto também. O Amaral, que é bom cabeceador, também está lá na área. Então vem levantamento, vem cobrança. Vem batida. O Alain está preparado lá para a cobrança. É ele para o levantamento. Prepara lá a batida. Jogou na área, jogou no meio da área. Subiu o João Bernardo para tirar de cabeça. Volta a bola, volta aqui para o Anderson Gordo. Aí ele faz a inversão, toca lá do lado esquerdo, tá marcado outra vez o impedimento. E aí é muito mais falta de atenção, né, do jogador da equipe do Araguacema. Novamente, né, mais uma jogada de pura falta de atenção lá do atacante, do jogador da equipe do Araguacema. Já sinalizou ali o Gilmar Oliveira para o Alisson Sidney Furtado, árbitro do jogo. Vamos até 48 aqui, foi o que eu percebi. Ele sinalizou ali mais três minutos. Então o jogo vai até 48 no primeiro tempo. Bola tocada lá da direita para o Igor. É muito forte a bola para ele. Será que dá? Não deu. O autor do primeiro gol do time do Palmas correu, correu muito, mas não conseguiu alcançar. Então a bola vem para o Renan. Aí tenta o lançamento. Pierre tira. Yuri. Recuperação da equipe do Araguacema. Aí a bola vem aqui do lado direito. Amaral tocou no meio. Anderson gordo. Fugiu do primeiro. Tenta fugir do segundo. Lançamento. Bola na área. Passa lá pelo Anderson. E aí ele chega brigando. Último toque foi do Anderson. Bola fora. Favorece o time do Palmas, campo defensivo. Aí o jogo está parado outra vez. A falta é para o time do Palmas lá pela direita. Está marcando a arbitragem. Só agora vai subir a placa. Vamos até 40. Vamos até 48 aqui. Agora subiu a placa. Vamos até 48. Três de acréscimos então aqui no estádio Pereirão e Paraíso. Igor. Domina lá o Igor. Toca lá no Felipe Alves. Aí tenta na frente para o gladiador. Caiu, fica pedindo a falta. O árbitro não marca. Gilmar também não é de marcar qualquer tipo de falta, não, né? Aí vai chegar lá o. Vai chegar lá o jogador da equipe do Palmas para tirar essa bola para botar para fora. Yuri tira mais uma, bota a bola para a linha de lado. Aposta de bola é para a equipe do Araguacema. Tem pressa o Araguacema. Quero o gol de empate ainda nesse primeiro tempo. Chegou o Pierre, bota a bola para fora. Sede o escanteio. Aqui pelo lado direito, favorecendo o time verde de Araguacema. 46, jogo vai até 48. É só o primeiro tempo. E aí o Paulo Caroço do lado do Palmas e o Célio Ivan. Do time do Araguacema vão ter todo o um intervalo né, para tentar corrigir o que não deu certo na primeira etapa. Olha o toque de cabeça, a bola vai para fora. Subiu, tocou lá o Tonhão. A bola foi embora, foi para a linha de fundo. Posse de bola para a equipe do Palmas. Quase 47, pouco mais de um minuto para terminar aqui no estádio Pereirão e Paraíso, a primeira etapa. 2 a 1 Palmas está na frente. Abraçar aqui o Kleber Ferreira, está acompanhando. O Gasparino Bezerra, o Antônio Florentino Costa, o Isaac Cardoso, está dizendo aqui em Palmas, canal 10.2 da TV Assembleia, em Araguaína, no canal 20.2. Muito obrigado, galera de Palmas de Araguaína. Você que está acompanhando também pelo Facebook. Torcendo pelo Palmas, torcendo pelo Araguacema. Ou não torcendo para nenhum dos dois, né? que também tem aquela turma aqui. Não torce nem para o Palmas, nem para o Araguacema, mas que por enquanto vai vendo um bom jogo nessa primeira etapa, três gols, dois para o Palmas, Igor e um para o Araguacema, gol marcado pelo Anderson. Caminhando aqui para o final da primeira etapa, já temos 47, passamos de 47 a 40, o árbitro prometeu o jogo até 48, ele já se posiciona ali no meio do campo, o Gilmar Oliveira, o Palmas ainda quer o jogo, ainda vai ter mais uma chance para atacar aqui pela esquerda. Ou não? Ele dá uma olhada lá no cronômetro. Lançamento feito lá para o Bruninho. É muito forte a bola lá para o Bruninho. Quando apita o árbitro. Apita o Gilmar Oliveira. Termina o primeiro tempo aqui no estádio. Pereirão em paraíso. Palmas na frente. 2 a 1 um para o Tricolor. O Igor abriu o placar aos 19 minutos. Aos 22 o Tchô de cabeça... Fez 2 a 0 e o Anderson, aos 28 minutos, diminuiu para a equipe do Araguacema. Jogadores do Palmas ainda reclamam ali com o árbitro. A resenha, principalmente ali com o Alisson Furtado, né? O árbitro do jogo. O João Bernardo questiona. Veja que o João Bernardo aqui na parte de baixo da tela, né, o número 3 do time do Palmas. Ele questiona ali com o Alisson. É, eles estão questionando exatamente aquele cartão, né? Mostrado lá para o Felipe Alves. O Rian foi lá contestar também com o árbitro do jogo. Reclamação discreta dos jogadores da equipe do Palmas Futebol e Regatas. Dois para o Palmas, um para o Araguacema. Estamos no intervalo da partida. Lembrando que o campeonato tem ainda nessa quarta rodada o duelo do capital com o Gurupi e aí depois teremos mais dois jogos para encerrar essa primeira fase. O Palmas vai enfrentar o Capital aqui mesmo no estádio Pereirão, jogo marcado para domingo. E aí depois teremos também né, o jogo do Gurupi com o Interporto no estádio Resendão em Gurupi. E aí na última rodada quatro jogos para terminar essa primeira fase. E aí vamos conhecer as outras equipes classificadas. Lembrando que o Interporto não joga. Nessa quarta rodada, já jogou, né? Por essa quarta rodada O Interporto é a primeira equipe a garantir vaga na fase de semifinais do campeonato Então restam três vagas para quatro times Aqui Palmas enfrentando o Araguacema, Os dois na disputa de uma dessas vagas Ou até cada um, né? Ficar com uma delas E aí temos também uma nova conquista aqui de Paraíso Que também está na briga Tem só um jogo para fazer Será com o Interporto na última rodada Jogo marcado para Porto Nacional na quarta-feira da semana que vem e o Nova Conquista vai precisar vencer o jogo né, para poder chegar à fase de semifinais do Campeonato Estadual. E o Palmas, na última rodada, vai pegar o time do Tocantinópolis, jogando no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Jogo marcado para quarta-feira, dia 7, 4 horas da tarde. Aqui estamos no intervalo da partida, o intervalo do jogo. O Palmas tem dois, o Igor abriu o placar, o tio aumentou para 2 a 0 e o Araguacema diminuiu com o Anderson. Tem, portanto, a vantagem o Palmas nesse intervalo de partida. Daqui a pouquinho teremos a segunda etapa aqui no Estádio Pereirão. Já já a bola vai rolar aqui no segundo tempo. E já já também teremos aqui o comentário do Ademar Costa, batendo bola pela 96 FM, aqui pela TV Assembleia, pelo Facebook, analisando essa vitória parcial do Palmas 2 a 0. O Igor fez um belo gol ali da entrada da área, depois o Tio de cabeça ampliou para 2 a 0 e o Anderson centroavante da camisa 9, tem a responsabilidade de substituir o Thiago, né? O Thiago que foi embora pro futebol da Bahia que é o artilheiro da equipe do Araguacema no campeonato, quatro gols marcados pelo Thiago, mas foi embora, deixou o time verde ou o time azul, né? Como o Raiden Lins questionou aqui na no nosso Facebook, o azulão do norte, né? O time do Araguacema jogando de verde, é estranho, mas é isso, né? Eles adotaram essa camisa verde aí para temporada 2021. O Araguacema que tenta repetir o feito do campeonato do ano passado chegar ao menos à semifinal. Lembrando que na semi do campeonato de 2020, né? O Araguacema foi eliminado pelo Palmas. E agora tenta ir um pouco mais longe no campeonato, que é chegar à decisão a equipe de Araguacema para, na temporada do ano que vem, tentar a participação nas competições nacionais. Para a pré-Série D, para o vice-campeão, para a Série D, a fase de grupos né, do campeão e também Copa do Brasil. Aqui estamos no intervalo, vamos acompanhando pela TV Assembleia, pelo Facebook. É o futebol, jogo da quarta rodada. Palmas tem dois, Igor e Tchô. Um para o Araguacema, gol do Anderson. Centroavante, o Anderson fez o gol. Da equipe verde de Araguacema. Daqui a pouquinho vamos ter aqui o comentário do Ademar Costa. Por enquanto, jogou no intervalo. Tempo para o Paulo Caroço. tentar corrigir aí o time do Palmas. Aquele que não deu certo na primeira etapa. E para o Célio Ivan do outro lado, da mesma forma. Uma vez que o Araguacema está em desvantagem no jogo. O Palmas tem 2x1 um no placar. E eu falei, né, do, durante o primeiro tempo dos confrontos aí de Palmas e Araguacema. Palmas venceu os dois jogos, né, disputados em Araguacema. 2 a 0 na primeira fase do campeonato estadual do ano passado. 1 a 0 pela semifinal no campeonato também do ano passado. E no, no único jogo disputado fora de Araguacema, houve empate em 0 a 0. Foi no estádio Newton Santos pela segunda partida da semifinal do campeonato de 2020. E agora eles vão fazendo então a quarta partida. E o Palmas vai abrindo aí uma boa vantagem nesse confronto, nesse duelo né, entre os dois, nesse retrospecto de Palmas e Araguacema. Palmas vai conquistando a terceira vitória de quatro jogos, houve um empate, portanto. Aqui estamos no intervalo, claro que vamos ter toda a segunda etapa para o Araguacema tentar mudar a história aqui desse jogo e para o Palmas tentar confirmar o resultado de vitória e se aproximar da vaga para a fase de semifinais do campeonato de 2021. Vamos ao comentário aqui do Ademar Costa. Analisando primeiro, o primeiro tempo de 2 a 1 um para o Palmas. Antes do Ademar Costa, só dizer que o clima é bom aqui em Paraíso, né? Então, o tempo está nublado, choveu um pouco aqui mais mais cedo antes do jogo. Antes da partida, nesse momento faz um clima legal aqui, não temos a presença do sol. Até porque o sol aqui é do lado oposto das cabines de imprensa, né? Então fica com o sol na cara aqui no estádio Pereirão. O que Edmar, o que amigos da TV Assembleia, amigos do Facebook Esport, Equipe Esporte Mais, amigos da 96 FM. É, nós tivemos um primeiro tempo aqui no estádio Pereirão, em Paraíso, entre Palmas e a equipe do Araguacema. Um primeiro tempo que o Palmas começou com muita disposição, foi tentando fazer o primeiro ataque, assim logo no início da partida, e a equipe do Araguacema ficou ali esperando o que poderia acontecer. Mas depois, aos quatro minutos de jogo, o time do Araguacema resolveu acordar na partida. Né? E partiu para o ataque, teve três oportunidades seguidas dos quatro até os nove minutos. O Araguacema durante cinco minutos, portanto, mandou no jogo três oportunidades de ouro, bola passando na cara do Jenerson. E não aparecia um pé, o Anderson Gordo não estava por lá, ninguém, para concluir para as redes. Bom, e naquele velho ditado que é dentro há muito tempo, que esse ditado rola por aí, desde o tempo do Neném Prancha. De quem não faz leva. Aí sim, o Palmas depois desses nove minutos voltou às ações, voltou tocando bola. No início dava a impressão de que a falta de treinamento do Palmas estava lhe prejudicando. Mas passado esse perigo, essa, esse arrocho que teve durante é, dos, do, de quatro até nove minutos na primeira etapa então, o que, que aconteceu com o Palmas? O Palmas acabou, então, é, reagindo, reagindo em campo, o time do Palmas, e conseguiu, então, ir à frente. E foi justamente numa dessas jogadas, é, pela, pela esquerda, em que o Palmas conseguiu, então, chegar ao primeiro gol. O Palmas chegou ao primeiro gol, justamente aos 19 minutos, depois de um cruzamento da esquerda, apareceu o lateral direito, Igor para bater para gol, fazendo então 1 a 0 para o time do Palmas naquela ocasião, aos 19 minutos da etapa inicial, portanto, Palmas 1 a 0. O Palmas gostou desse 1 a 0. O Palmas gostou desse 1 a 0 e partiu para cima em busca do seu segundo gol. Né? E o Arlan Tavares eh, acabou então eh, acompanhando realmente a, o desenrolar, o ataque do Palmas, e justamente aos 23 minutos, o Palmas em outra grande jogada pela esquerda. Elenilson fez bem o trabalho e aí acabou batendo, eh, o, eh, fazendo o cruzamento. E o Tio entrou de cabeça para então fazer o segundo gol da equipe do Palmas, aqui no Estádio Pereirão. É dois para a equipe do Palmas, aos 23 minutos do primeiro tempo. Então, jogada da esquerda. A equipe é, do Palmas acabou então chegando ao seu segundo gol. Aos 23 minutos, 2 a 0. Então, para o Palmas, o show de cabeça fazendo o segundo gol. Aí o, a equipe do Araguacema demonstrou de que não estava morta. A equipe do Araguacema demonstrou de que não estava morta. E aí sim, partiu para o ataque e foi justamente aos 27 minutos, depois de vir tentando aí buscar o seu primeiro gol, a equipe do Araguacema chegou através do comandante de ataque, eh, o Anderson Gordo, depois de uma jogada ele acabou completando para o gol e então diminuindo para o time do Araguacema. 27 minutos, primeiro tempo, dois para o Palmas, gols então de Igor, aos 19 e Tchô de cabeça aos 23 e o Anderson aos 27 minutos diminuindo então para a equipe do Araguacema. Daí para frente as duas equipes passaram a tocar a bola tentando buscar o gol. De um lado ou de outro, é bem verdade que o Palmas tenta mais os lançamentos cumpridos do que tentar sair jogando, tentar fazer a jogada, mesmo porque é um time que vem sem treinamento para evitar desgaste físico, então procura fazer a jogada mais em termos de lançamento. Enquanto que o time do Araguacema procura ganhar a bola na sua defesa, no meu campo, e partir um pouco mais para o ataque, mas aí sim tem, tem chegado muito desordenadamente a equipe do Araguacema, e o que, é que acontece sempre com seus jogadores é em, em condição de impedimento, né? Eu até dizia que durante a transmissão que precisa do seu treinador Célio Ivan fazer um trabalho especial com esses seus atacantes, porque eles não estão sabendo se posicionar dentro de campo. A verdade é essa. Não estão sabendo posicionar, porque o time do Palmas faz a famosa linha burra, a sua zaga, é, e então o ataque do Araguacema é sempre pego em impedimento. E isso acabou prejudicando a sua equipe, porque teve volume de jogo. O time de Araguacema teve volume de jogo até para quem sabe, está, no empate aqui com o Palmas, com certeza, mas os seus atacantes deixaram muito a desejar nesse sentido, né? Da falta de um melhor posicionamento, então vários impedimentos foram marcados. O Orlando dizia até durante a transmissão de que não sabia mais nem, já tinha perdido até as contas do grande número de impedimentos do ataque do Araguacema. É uma falta de observação e que precisa ser corrigido para o time do Araguacema. Agora, um jogo que não teve assim muita muitos desgaste físico, eles correram um pouco, o clima está gostoso, está ameno, o sol está escondido, né? Então, há condições das duas equipes voltar agora para o segundo tempo, Inclusive sem alteração. Por quê? Porque os dois times não no, no desgastaram tanto assim na etapa inicial. E é esperar para esse segundo tempo o que pode acontecer. Né? O Palmas deve voltar com os mesmos jogadores da etapa inicial, o mesmo acontecendo também com o Araguacema. O jogo é muito bom, é importante, o jogo é um jogo tranquilo, realmente, e aquele que aproveitar melhor as oportunidades, com certeza vai sair daqui com uma vitória. As duas equipes estão brigando diretamente pela quarta é, colocação dentro do campeonato, já que a equipe é, é, do Interpoço está praticamente está garantida já a sua classificação. É o líder tem o Tocantinópolis que está aí na beira da classificação, a própria equipe é, do Paraíso também aqui que tem apenas é, um jogo agora para realizar, mas o detalhe é que realmente é, nós tivemos um bom tempo, um bom primeiro tempo e pelo andar da carruagem ninguém mexeu para a etapa complementar. O Palmas já voltou, já está ficando mexendo, já está ficando à sua esquerda. A equipe do Araguacema vai ficar à nossa direita. Não houve nenhuma alteração nesse final de primeiro tempo, nesse intervalo de primeiro tempo para o segundo tempo. Né? Então as duas equipes já estão prontas e a etapa complementar apita o ato e começa o segundo tempo aqui no estádio no estádio Pereirão em Paraíso. Esse é o comentário do Ademar Costa que apita o Gilmar Oliveira tem bola rolando na segunda etapa é o segundo tempo vamos para a definição do jogo. E aí o primeiro impedimento já marcado do ataque da equipe do Araguacema. O José Balci, né marcou esse impedimento, o árbitro confirmou. Lembrando que ninguém mexeu para a segunda etapa. O Palmas é o mesmo time que terminou o primeiro tempo, o Araguacema eu posso... também. E aí o Palmas não tem pressa para a batida. Do impedimento ali. Subiu lá o gladiador, subiu com ele o Gabriel. Aí chega o time do Araguacema para tirar. A bola volta para o Palmas. Igor toca para o Rian. Para o Tchô na entrada da área. Prende o Tchô, toca para o Rian. Felipe Alves. Tinha e Yuri passando lá pela direita, ele prefere a jogada com o Igor. Aí ela chega para o Elenilson. Vai recuperar o time do Araguacema. A bola vai para fora. Posse de bola para o time do Palmas, está marcando a arbitragem. O último toque ali foi do camisa 8 do Alain. Aí o jogo é brigado nesse começo do segundo tempo. Alain tenta a bola no meio. Vai chegar primeiro o Yuri. Chega dividindo. O Opa! Caíram dois ali. Felipe Alves está caído, Anderson Gordo também. Vai dar falta o árbitro, parece que vai ficar apenas na falta. O jogador do Palmas está caído por lá? Não, deu amarelo. Amarelo para o camisa 10 do time do Araguacema, segundo do jogo. O primeiro foi para o Felipe Alves, ainda no primeiro tempo, e agora para o Anderson Gordo, meia da camisa 10 do time verde de Araguacema, segundo amarelo do jogo apenas. O jogo está tranquilo também para o Gilmar Oliveira. E para os seus assistentes, Alvani Nunes e o José Valsi. Passamos de dois minutos no segundo tempo. Pela TV Assembleia, pelo Facebook. É o futebol, é o campeonato estadual, jogo da quarta rodada. Palmas na frente, dois a um. João Bernardo. Boa jogada, ficou lá para o gladiador. Entrada da área, tiro para o gol. Ela vai por cima. Bruninho com a perna direita. Gladiador fez a jogada. Deixou no Bruninho, com a direita ele finalizou, errou o alvo Veja novamente, errou muito o alvo, né? jogou muito longe Jogou essa bola lá no Monte Santo o Monte Santo é o um município vizinho aqui da cidade de Paraíso Para quem não sabe, para quem está acompanhando pelo Facebook Para quem não conhece a região Bruninho recupera a bola, leva para a direita Boa bola para o Elenilson, peca outro, bateu pro gol Espalma o Murilo, volta a bola, volta no gladiador Bateu, Murilo outra vez com a perna esquerda para tirar duas vezes o Murilo. salvo o Araguacema. O gladiador ainda fica com a bola. Está na área. Tenta o drible, aí perdeu. Duas vezes o Palmas teve a chance ali de fazer. Duas defesas seguidas lá do Murilo. Agora trabalhou bem o Murilo. Alain tenta no meio. Recuperação do Felipe Alves. Matheus domina. Tenta jogada, tenta enfiada de bola ali pelo meio. Aí recupera a bola o time do Palmas. Yuri com o Pierre, Pierre com o Yuri. Bruninho. Prende a bola o Bruninho. Chega para cima dele o Amaral. Ganha o lateral o time do Araguacema. Bateu rápido lá o Amaral. O Anderson gordo, aí já prendeu demais. Divide, acredita, recupera a bola. Deixa no meio o Renan. Bateu, bateu em cima do marcador. Volta o rebote para o Renan. Aí ele toca aqui na esquerda. Vem a bola para o Jackson. Pé canhoto, para o cruzamento, desvio do Igor, ela vai para fora. Posse de bola, escanteio para a equipe do Araguacema. Tenta apertar o time verde de Araguacema no comecinho dessa segunda etapa. Vamos nos aproximando dos cinco minutos aqui. Palmas está na frente, 2 a 1. Um. O Renan para a cobrança. Do escanteio, veja ele aí no cantinho da tela vai bater com a perna direita lá o Renan, pro levantamento, jogou na segunda trave, vai sobrar o rebote lá no Amaral, domina lá o Amaral, tá cercado pelo Rian, tenta botar na frente, Rian, toma a frente dele, tenta sair jogando lá com o Bruninho, tenta imprimir velocidade lá o Bruninho, opa, tive a impressão que sobrou um braço lá do Anderson Gordo, foi exatamente o que marcou o árbitro, ele vai lá agora, pede desculpas lá para o Bruninho, tá tudo bem entre eles, Bruninho nem reclamou, não é? É verdade que quando o Bruninho tentou botar na frente, eu tive a impressão também de... Sobrou um braço lá do jogador da equipe do Araguacema, que vai mudar o Araguacema, hein? 19, Lucas... Aliás, 19 é o Johnny, não é? Atacante. Vai saindo aí exatamente número 8, Alain. Johnny vai para o jogo... Então vai embora o Alan, o Johnny19 está no jogo. Lembrando que o Johnny jogou pelo Araguacema, né, o campeonato estadual. Aliás, pelo Tocantins de Miracema, né, o campeonato estadual. Mas o atleta, de acordo com o regulamento do campeonato, pode optar por trocar de clube, desde que ele não tenha feito ou não tenha sido relacionado mais do que duas partidas né, no campeonato estadual. E é um dos casos aí do, do, do Johnny. E agora aparece aí com a camisa da equipe do Araguacema. Então não estranha você, não. É aquele Johnny mesmo que jogou no, no Miracema, no Tocantins, fez dois gols no campeonato. Tem dois gols no campeonato. Vai bater aqui o time do Araguacema. É o Gabriel para cobrança. Levanta lá para o ataque. Subiu. João Bernardo, fica caído lá. Jogador da equipe do Araguacema. Ficou caído lá o Anderson. Reclamou a falta. O árbitro não marcou. Agora ele vai parar o jogo. Vai parar o jogo lá para aqui. O centroavante da equipe do Araguacema possa receber, então, o atendimento. O jogo, então, está parado aqui no estádio Pereirão, e Paraíso. O Anderson vai recebendo lá o atendimento. Vai se levantando lá o Anderson, né, o centroavante do time do Araguacema. Parece que está tudo bem com ele, então o jogo vai ser reiniciado com bola ao chão. A posse de bola é para o time do Palmas. Rian briga pela bola ali pelo meio. Ela fica para o Cho. Pierre. João Bernardo. Está pronto aqui o Anderson para voltar, aguardando apenas a autorização do árbitro. Aí o Chou tenta virar o corpo. Nilson tenta ficar com a bola. Recuperação aqui do Johnny. É rapidinho esse Johnny. Faz uma fumaça danada o Johnny, não é? Tocada a bola ali pelo meio. Vai chegar o Rian. Chega o Johnny. Chega para. Cometer a falta o árbitro marca jogador do Palmas. O Rianta tá caído lá, jogadores do Palmas pedem o cartão lá para o Johnny. O Johnny deu o carrinho e fugiu lá do, da confusão, né, do tumulto. Mas vai tomando, não vai fugir do amarelo não. Vai ter cartão amarelo lá para o Johnny. amarelou para ele, portanto. E o Rian está caído lá. Aproveitar aqui abraçar o pessoal que está acompanhando pelo Facebook. O Nilton Correia Macedo está assistindo. Alô, Nilton. Muito obrigado pela audiência. Quem está acompanhando também é o Eurípides Santos. É o Zé Eurípides, né? Está acompanhando aqui o Eurípides Santos, famoso popular Zé Eurípides. Muito obrigado também pela audiência. Galera, curtindo pelo Facebook pela TV Assembleia em Araguaína canal 20.2 em Palmas canal 10.2. E o Rian vai receber vai recebendo lá o atendimento e vai ser retirado agora pelos maqueiros. Já passamos de 9 minutos. O Rian está recuperado. De cabeça, canto esquerdo do goleiro Murilo. Rafael Gladiador, sétimo gol dele no campeonato. Bota a bola no fundo da rede. Balança a rede pela terceira vez. O time do Palmas. Aos 13 minutos no segundo tempo. Rafael Gladiador. Cara, poucas chances. Mas das poucas que ele tem, não ele vai lá, bota no fundo da rede. Saiu para comemorar com o Elenilson, o cara que bateu o escanteio. 3x1 para o Palmas. Abre vantagem o Palmas. Rafael Gladiador. Na briga pela artilharia do campeonato estadual. Cobrança do Elenilson também foi um negócio, né? Botou lá no fundo da rede o Gladiador. Aí a bola é tocada, vem no Johnny. Na esquerda, está marcado o impedimento. Tá marcado lá o impedimento do Johnny. Mais um do ataque da equipe do Araguacema. Palmas vai conquistando a vitória maiúscula. Vai fazendo 3x1 no placar o tricolor. Rafael gladiador marcou o terceiro. Sétimo gol dele no campeonato que faz igual esse gladiador. É um negócio também, né? Vem, Palmas. Vem Tio. Dominou a entrada da área. Fugiu um pouquinho ali do controle dele a bola. Abriu um pouco aqui pelo lado direito. O Tchô reclama que foi tocado lá no pé direito, Alvani. Marca apenas a saída de bola. Ou deu a falta? Parece que ela deu a falta, né? Vai bater a falta lá o time do Palmas. Jogadores do Araguaçama questionam aí com a Alvani, veja bem. Assistente Alvani Nunes. Foi quem marcou essa, essa falta, o árbitro vai lá agora, o Gilmar Oliveira. Veja aí o placar que o Palmas tem, 3 a 1 mudou o placar, Palmas na frente, 3 a 1 Abre dois gols de vantagem outra vez. Quem sofreu essa falta aí foi o Chu, né? Todos os jogadores do Palmas lá no aquecimento, inclusive o goleiro Matheus também está por lá. Elenilson está preparado para a cobrança da falta. Ele bateu o escanteio aos 13 minutos para o gol do Gladiador. Ele, é para a batida. 4, 5 do Palmas lá na área. Vem levantamento. Tentativa do desvio lá do Pierre. Afasta, tira a defesa. Voltou no Tchô. Bola está viva lá na área. Vai subir, tira de lá o Tonhão. Aí o toque de cabeça. Ela vai ficando aqui no Johnny. Johnny tocou. Aí o lançamento feito. A bola é muito forte lá para o Anderson. Velocidade não é a praia dele, não é? E aí o Gênerson vai ficar com ela. Absoluto lá o goleiro do Palmas para pegar mais uma. Lembrando que depois desse jogo, Araguacema só terá mais uma partida no campeonato, na última rodada. Jogo marcado para quarta-feira, aqui mesmo, no estádio Pereirão. Duelo entre Araguacema e Capital. E o Palmas né, vai ter ainda duas partidas por disputar. Palmas tem o Capital aqui no domingo. O Anderson bate para o gol, o pega mais uma. E o Palmas, então, tem o time do Capital aqui no fim de semana. O jogo está marcado aqui mesmo para Paraíso no domingo. Às quatro da tarde, no próximo domingo, e depois o Palmas visita o Tocantinópolis na última rodada, jogando no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Fica sentindo lá o o goleiro da equipe do Palmas. Quando ele caiu lá, sentiu um pouquinho o goleirão da equipe tricolor do Palmas. Veja aí no detalhe que o Gênerson tá caído lá, vai receber o atendimento. Enquanto isso o jogo tá parado, o jogo tá meio enrolado, né, no segundo tempo, muitas paradas. Passamos de 18. O Gênerson está caído lá ainda. O goleirão da equipe do Palmas vai se recuperando lá. Vai se levantando lá o Gênerson. Então o jogo vai ser reiniciado aqui no estádio Pereirão em Paraíso. Como eu falei, o jogo está bem enrolado né, no segundo tempo. Um pouco tempo de bola rolando. João Bernardo. Aí leva o time do Palmas. Aí a bola tocada lá para o Bruninho. Divide lá o Bruninho. Bola vai para fora. Posse de bola para o Araguacema. Está marcando a arbitragem. Palmas ainda não mexeu, né? O técnico Paulo Caroço. O Araguacema com o Sérgio Ivan tem uma alteração. O Johnny entrou no lugar do Alain. Vamos chegando a 20 minutos. Daqui a pouquinho, metade né? do segundo tempo. Palmas tem 3 a 1 no placar. O Anderson Gordo. Aí toca para trás. Deixa no Gabriel. Jackson. Lançamento para o Johnny. Muito forte a bola para o Johnny. Acabou fechando um pouco ali. Aí o Jenerson sai do gol para ficar com ela. Para sair jogando aqui com o Igor. Esse aí. A camisa 2. O autor do primeiro gol do jogo. Rian. Yeah. Recua. Toca lá para o Pierre. Faz a abertura para o Yuri. Domina lá do lado esquerdo o Yuri. Aí ele se manda. Vai embora lá para o campo ofensivo tá marcado, não tem ninguém para ele jogar. Então ele vai recuar a bola lá para o Pierre. Aldemar Costa, 20 minutos, chegando a 23 a 1 para o Palmas. Gladiador, Ademar, é aquele jogador que tem poucas oportunidades, mas numa delas, de, do mínimo ali de três, uma ele guarda, né? É verdade. nesse jogo ele ainda não tinha conseguido ter muitas oportunidades. Teve uma, escorregou, não conseguiu fazer e tal, mas ele está sempre marcando presença. Agora, na cobrança do escanteio, ele subiu no terceiro andar, mais do que todo mundo, foi lá e fez o seu terceiro gol e assinou. Porque praticamente em quase todos os jogos ele está deixando a sua assinatura com um gol na partida. Agora, uma outra notícia, agora é oficial, o jogo diz que lá em, em, em Porto Nacional foi o seguinte: o decreto, os estádios lá estavam fechados, não abrir o estádio para o grupi mais o capital é, adentrar o gramado, o estádio para fazer o jogo. É, então a federação ainda não se pronunciou, não sabe para que dia que vai essa partida. Os dois times já retornaram: o Capital para a Capital, para Palmas, e o Grupi já retornou à sua cidade de Grupi Agora, é complicado, né? Porque fizeram aí esses dois times viajar, gastar dinheiro. e é, Por que antes já tinha um decreto lá e o Interporto, que é o time da cidade, podia jogar? E agora o time de fora não pode, um outro decreto não pode. Não dá para entender realmente a cabeça do pessoal que está comandando essas ações. Bola chegando lá no Pierre. Daí para o João Bernardo. Vem o Palmas. Bernardo vira o jogo. Põe lá na esquerda, deixa a bola para o Yuri. Mais atrás para o Pierre. Segundo tempo de jogo aqui em Paraíso, no estádio Pereirão. 3x1 para o Palmas é o placar. Lançamento feito para o Helenilson. Posição dele é boa. Pé direito, cruzou na boca do gol. Subiu, passou por todo mundo. Volta no Yuri. Aí levantamento. Tentativa do gladiador de cabeça. Tonhão tira da área. Voltou no Yuri. Novo lançamento. Olha o toque de cabeça. Salvo o goleiro. Gladiador. Estava lá de novo o centroavante. Agora ele não pegou tão bem na bola. E o Murilo espalmou. Jogou a bola para a linha de fundo para ceder o escanteio. Com quase 22, hein? Quase 22 no segundo tempo. Palmas tem 3 a 1 no placar. Araguacema vai para mais duas mudanças daqui a pouquinho. Já já, mais três alterações no time, mais duas, né? No time do Araguacema. E o Palmas vai ter o escanteio. Vai bater o Elenilson. Ele para o levantamento. Vai jogar lá na área. Movimentação lá dos jogadores do Palmas na área. Subiu, tirou de lá o Amaral. Voltou o Bruninho, tenta ajeitar de cabeça. João Bernardo. Tchô. Tenta levar o Tchô. Tenta limpar a jogada para o cruzamento. Busca espaço. Levantou, Tonhão, tira de cabeça. Amaral vai sair jogando. Deu de presente lá para Yuri. Pierre, calcanhar do Pierre. Bola no Yuri. Aí vem a tabela. Levou para esquerda, tenta o passe. Ainda vai se recuperar aqui o Elenilson Mas toma dele o Johnny. Bota na frente o Johnny. É ligeiro, é rápido esse Johnny. Leva para o pé direito, tenta o cruzamento. Rian chega tirando. E aí a falta marcada. Falta do Anderson no Rian. Vai mudar então o Araguacema. Mais duas alterações ali. Saindo exatamente o Matheus, o Matheus deu uma sumida né, no segundo tempo. Vai entrar o 15, que é exatamente o Denner. Denner 15, no lugar do Matheus. E o outro que está saindo é exatamente o Renan para a entrada do Lucas. Então, confirmando as alterações, Lucas 20 no lugar do Renan, Denner número 15, no lugar do Matheus, mais duas na equipe do Célio Ivan. Vai tentando fazer alguma coisa o Célio Ivan, né? Para tentar mudar a história do jogo. Por enquanto, Palmas vai ganhando pelo placar de 3 a 1. Igor e Tchô, no primeiro tempo, fizeram os gols do Palmas. O Anderson descontou, diminuiu, né? Para o time do Araguacema. E na segunda etapa, o Rafael Gladiador. Fez o dele também, 3 a 1 pro Palmas Elenilson, aí domina o Elenilson Leva pra canetinha, bateu pro gol Pega firme lá o goleiro Murilo chegou para a defesa 24, quase 25 Segundo tempo no estádio No estádio Pereirão em Paraíso É jogo da quarta rodada do campeonato estadual Aí o lançamento feito, a bola é muito forte não conseguiu domínio por lá. Camisa 20 Lucas, que acabou de entrar no jogo, né? Lembrando que o Araguacema anunciou aí no, no durante a semana, exatamente de anteontem para ontem, né? A contratação do goleiro Bruno, que ele mesmo, Bruno, ex-Flamengo, ex-Corinthians, Atlético Mineiro. Ano passado jogou pela equipe do Rio Branco do Acre. Bruno, condenado, né? pelo assassinato da modelo Elisa Samúdio. No semi o Bruno. Ano passado jogou pela equipe do Rio Branco do Acre e agora, segundo a diretoria da equipe do Araguacema, segundo o Rogério Fertes, né, que é o investidor da equipe do Araguacema, ele vem para defender o Araguacema nessa reta final de campeonato. Tchô fez o corta-luz para o gladiador, levou para a esquerda, bateu, bateu fraco em cima do marcador. O Anderson Gordo. Aí o lançamento feito, a bola é muito forte aqui para o Johnny. Ela vai embora, vai para a linha de lado. E foi uma, uma notícia né, que acabou. Causando aí muita repercussão de torcedores, daqueles que são a favor da equipe do Araguacema, daqueles que torcem pro Araguacema, daqueles que torcem contra também. Muitos comentários nas redes sociais, muitas pessoas a favor, outras contra a contratação, à é vinda do Bruno. Só que para vir pro time do Araguacema, ele ainda depende né, da liberação da justiça. Do trabalho né, da, da Justiça do Rio de Janeiro para ele poder trabalhar em Araguacema, poder então ser o goleiro da equipe do Araguacema nessa reta final de campeonato. Se o Araguacema passar, né, ele vai ter aí. Se ele chegar né, antes do jogo de, do dia 7, não sei nem se dá tempo para isso também, porque vai depender de uma série de, de situações aí, né, mas se ele chegar para o jogo de quarta-feira, ele pode jogar então na quarta-feira diante do Capital, aqui mesmo no estádio Pereirão, aqui ele pode fazer a estreia com a camisa do Araguacema. E depois o Araguacema passando, claro, terá mais dois jogos nas semifinais. Se for para a decisão, outros dois jogos. E aí o Bruno faria um jogo na quarta-feira. Ou três, né? Se o Araguacema for a semifinal. Se for a decisão, cinco jogos. 26 minutos. Quase 27 palmas na frente. 3 a 1 aqui no Pereirão. E o Palmas vai mudar daqui a pouquinho. Vai ter a alteração do time do Palmas. Estou notando, parece que o Bruninho está meio cansado. Pode ser um que. Deve sair daqui a pouquinho. O Helenilson também já correu muito, né? O próprio Tchô também é candidato a deixar o time nessa reta final de jogo. Helenilson para o Rian. Para o Helenilson. Tchô. Para o lançamento. Boa bola para o Bruninho. Vai sair na frente. Bruninho perdeu o equilíbrio. Tonhão toma dele. Bem o Tonhão para cortar para o time do Araguacema. Para sair jogando aqui com o Jackson. Volta a bola, volta para o Anderson Gordo. Gabriel. Tonhão, toca na direita, deixa para o Amaral. Aí a bola chegando lá do lado direito, é o time do Araguacima tentando achar o espaço. Ainda tentando brigar por um resultado diferente no jogo, né? Está perdendo por 3 a 1. Lucas. Amaral. Muito forte a bola lá para o Amaral. Lucas de Novo Amaral. Aí a triangulação. Olha o time do Araguacema chegando pela direita, bem em cruzamento. Ela passa pelo Jenerson, Chegou a levar as mãos na bola lá o Gnerisson, mas preferiu não tocar na bola. Recupera aqui o Johnny Jackson. Pé canhoto. levantou para a boca do gol, afasta, tira de lá o Pierre. Vai ficar aqui o Elenilson, Aí o Anderson Gordo domina. Leva a bola. O Anderson, pé direito, bateu por cima da meta. Jogou longe do gol. Então vamos às alterações no time do Palmas. Estou vendo ali o 17, o Tiaguinho. E o 22, o Marquinhos. O vai é um que vai deixar o campo de jogo. E o outro é exatamente o Bruninho. Então Tchô e Bruninho vão embora. Vão entrar aí o Tiaguinho. Tiaguinho, 17, 22 para o Marquinhos. São as duas primeiras alterações do técnico Paulo César Caroço. O Bruninho tá caído, lá vai saindo de maca o Bruninho. E aí vai ganhando tempo também, né? O Bruninho sai da resenha lá com os maqueiros. Bruninho a figura, né? Deixou o campo então o Bruninho para a entrada. O, o Bruninho e o, o Tchô deixaram o campo para as entradas do Tiaguinho 17. Marquinhos 22. Marquinhos que é aniversariante do dia, né? Aliás, Marquinhos e o Felipe Alves. Dupla de volantes aí do time do Palmas. Vem Palmas, tentativa ali pelo lado esquerdo. Olha o Johnny para cima do marcador. O Johnny já tem amarelo, hein? O Johnny já tem amarelo. O Rian vai lá, reclama com o Johnny. Se der amarelo para ele, é... vai expulso. Aí o segundo amarelo está expulso, Johnny. Está expulso o Johnny. Veja lá que o Rian foi reclamar com o Johnny. O Johnny não deu um moral para ele. E aí o árbitro veio, o Gilmar Oliveira. Veja novamente com a mão esquerda. Ele levanta o cartão amarelo com a direita. Imediatamente ergue o vermelho. Está expulso, Johnny? Não é uma boa estreia do Johnny, não é? Aos 30 minutos, segundo amarelo como consequência, cartão vermelho para o Johnny, estreante do time do Araguacema no campeonato estadual. O Johnny que jogou pelo Tocantins e Miracema, fez dois gols no campeonato e agora é jogador do Araguacema e na estreia dele está expulso de campo. Está caído lá o jogador da equipe do Palmas. Parece o Igor, né? Que está caído lá. Ali quase na linha de fundo, né, quase na risca da linha de fundo ali. O jogador da equipe do Palmas está caído. Veja aí a preocupação. Gilmar Oliveira, o árbitro, está lá, vai lá dar uma observada. O Matheus, pessoal do banco de reservas ali do time do Palmas. E quem vai ter lá a falta para batida é o Elenilson. E o Johnny, então, pela, fo pela força excessiva, né tomou o segundo amarelo. Como consequência, o cartão vermelho, exatamente o Igor, que estava caído lá. Parece que está tudo bem com ele. E o Helenilson vai bater. Com a perna canhota, vai bater o Helenilson. Vai para o levantamento lá na área. 32 chegando agora. Chegamos a 32 no segundo tempo. Palmas tem 3, Araguacema tem 1. Um. É o placar do jogo aqui no estádio Pereirão e Paraíso. O jogo foi, parou muito no segundo tempo. Dá no mínimo aí uns 5 minutos. Olha a bola batida para o gol! Gol é do Palmas! Rian número 8. Vai pra comemoração. Rian número 8, para fazer o gol com a perna direita. Finalizou o goleiro. Murilo para botar no canto esquerdo. Todo mundo esperando lá um levantamento de bola na área. O Elenilson foi inteligente, tocou bola rasteira. Ali na entrada da pequena área, o Rian com a perna direita finalizou o goleiro para fazer o quarto. Virou goleada. Virou goleada aqui no estádio Pereirão em Paraíso. Rian faz o gol dele. É o quarto do Palmas no jogo. Quatro para o Palmas, um para o Araguacema. Rian balança as redes também. E olha só o tamanho do prejuízo para o time do Araguacema, né? Porque teve na jogada. O Johnny expulso e na cobrança da falta o Rian marcou o quarto gol do time do Palmas. Quatro para o Palmas, um para o Araguacema. Passamos de 33. No segundo tempo. Aí o Araguacema tenta sair jogando lá pela direita. A bola cai ali no meio. O Anderson gordo toca na bola, deixa aqui para o Gabriel. Veja lá o Helenilson como está marcando. Elenilson... Volta muito ali, recompõe bastante né, nessa, nessa marcação, ajuda muito. Na marcação, Palmas chega ao quarto gol. Mais uma assistência do Elenilson. Mais uma assistência dele no jogo pro quarto gol agora do Rian. Foi inteligente ali o Elenilson na batida da falta, Palmas 4 a 1 né, mano. É, é, tipo da jogada ensaiada, porque como o gladiador é sempre o cabeceador e sempre sobe bem, então a zaga do Araguacema ficou esperando a levantada de bola na área para o gladiador. Ele viu que estava todo mundo daquele jeito, então o Elenilson cobrou rasteiro para o Rian, que estava um pouco mais atrás, e pronto, foi só bater sem nenhuma marcação para o canto esquerdo do Murilo, fazendo então 4 a 1 para a equipe do Palmas em cima do Araguacema. Eu acho que o nosso amigo Ivan... Sérgio Ivan não passa de hoje, não, viu? Treinador do Araguacema. Aí vai trabalhar aqui o Gabriel. Abraçar aqui o Alas Souza, né? Tá para cima, tá dizendo aqui pra cima deles: palmas. Aí a bola na esquerda. Jackson. Tá marcado lá pelo Igor. O Anderson. Domina lá o centroavante, o autor do gol do time do Araguacema. O Anderson Gordo, deixa aqui na esquerda, Jackson. Outra vez o Anderson Gordo. Daqui a pouquinho vai mudar o time do Araguacema outra vez. O Sérgio Iván vai queimar as duas últimas alterações, as duas últimas substituições. É que ele tem direito, né? 17, Jonathan. 18, Cleverson. Vão entrar daqui a pouquinho. Aí o, ja, o Jackson por cruzamento, afasta, tira lá a defesa. O Gilmar Oliveira aponta lá. O arremesso lateral, 35, passamos de 35. Aí vai bater o time do Araguacema. Jackson. O Anderson Gordo. Domina o Anderson Gordo. Aí deixa no meio. A bola passou lá pelo número 5, Jefferson. Aí tocada para o Anderson Gordo. Lucas. Bem, Pierre tira de lá. A bola chega lá no Thiaguinho falta nele. Alta do Tiaguinho tá marcando o árbitro. Então o Araguacema vai para as duas últimas substituições no jogo. Número 2, Amaral, é um que vai embora. Amaral deixa o campo de jogo então. Vai saindo lado, do outro lado, né? O Amaral. 18 é o Cleverson, né? Que tá entrando no time do Araguacema. E o outro que vai embora é exatamente o autor do gol. O Anderson. Centroavante, camisa 9 para a entrada do 17, Jonathan. Jonathan, 17 no lugar do Anderson. Quinta e última alteração do técnico Célio Ivan. Já colocou em campo o Cleverson, Lucas, Johnny, que foi expulso. Jonathan e o Denner. Jogadores que entraram. No time do Azulão do Norte, jogando hoje de verde. O Paraguacema vai ter o um último jogo para tentar a classificação, exatamente contra o Capital. Jogo marcado aqui para o Estádio Pereirão na quarta-feira da semana que vem. Enquanto o Palmas vai ter outros dois jogos aí para tentar confirmar uma, uma das vagas né, para a semifinal. O time do Palmas que vai chegando com essa vitória a 10 pontos. Vai ultrapassando o Araguacema pelos critérios de desempate. Palmas também vai mudar. Helenilson vai deixar o campo de jogo. Helenilson vai deixando o campo de jogo para a entrada do Lula. Zagueiro. Ele tira um meio atacante, põe um zagueiro, vai dar uma fechada no time ali, né? Lula 15 no lugar do Elenilson. é alteração. Aí trabalha o time do Araguacema. Passamos de 38. Mais sete minutos. E os acréscimos do árbitro Gilmar Oliveira. Vamos acompanhando aqui pelo Facebook, pela TV Assembleia. Palmas, canal 10.2. Araguaína, canal 20.2. Muito obrigado a todos que estão acompanhando a nossa transmissão. Muita gente acompanhando, curtindo o futebol. Olha o tiro pro o gol. Jenerson espalma para tirar de lá espalma o Jenerson no tiro do Cleverson a bola ia lá no ângulo hein? fez uma grande defesa o são mais uma vez Rian domina para o time do Palmas o autor do quarto gol tricolor deixa aqui para o Igor, o autor do primeiro gol aí volta a bola no Rian Marquinhos faz a abertura lá do lado esquerdo Yuri Aí já vai tocando a bola, o Palmas vai administrando 4x1 no placar. Quando estava 3x1, o Palmas já cadenciava um pouco mais o jogo, já parava o jogo quando tinha oportunidade. E agora que está 4x1, a, a vantagem é bem maior então e o Palmas vai conquistando um grande resultado de vitória. Nos aproximando de 40 minutos. É o segundo tempo de partida no estádio Pereirão em Paraíso. Estádio Pereirão que vai virando aí. A casa do futebol, né, nesse retorno do Campeonato Estadual depois dos decretos aí, dos decretos municipais, né? Como já destacou aqui o Ademar Costa, por exemplo, o jogo do Capital com o Gurupi, marcado para Porto Nacional, as equipes foram lá e aí não puderam jogar. O pessoal da Prefeitura de Porto Nacional, lá que administra o estádio General Sampaio, não permitiu. Aí vem a bola na área, o Anderson Gordo, vai bater dali, deixou para o Jackson, bateu em cima do marcador. Bateu no Rian, vai para a linha de fundo, é escanteio. E aqui então, Paraíso vai virando aí, a principal praça né, para a prática do futebol. Palmas, o decreto municipal para tentar conter a Covid-19 também não permite a realização de eventos. Por isso, o Palmas está jogando aqui na cidade de Paraíso. Capital também deve jogar por aqui. E, e, como eu falei, o jogo do Capital com o Gurupi. Então vai ficar para uma outra data. A federação vai ter que encaixar aí uma outra data para realizar o jogo. Domina o time do Palmas. Thiaguinho. Leva o Thiaguinho. Tentou a jogada lá pela esquerda. Muito forte a bola para o Yuri. Ele tinha a opção ali pelo meio do Marquinhos passando. E aí a bola. Acabou indo para a linha de lado. último toque do jogador do Araguacema. Lateral para o Palmas já batido. A posição é boa lá pelo lado esquerdo do Yuri. Cruzamento na área. Jackson tira de lá. Aí o Araguacema vai tentar se armar lá no contra-ataque. Tenta ser ligeiro lá o time de Araguacema no contra-ataque. A bola vem aqui para o Anderson Gordo. Aí ele já deu aquela cadenciada. Também só tinha um lá na frente, né? Só tinha por lá o camisa 17, o Jonathan. Aí a bola passou pelo Cleverson. Chega lá no Lucas. Domina lá pela direita. Aí faz o passe. Vai tocando a bola o time verde de Araguacema. 41, quase 42. Palmas tem 4, Araguacema tem um. É o placar mais elástico dessa, desse duelo, Palmas Araguacema, que começou no ano passado, na realização do Campeonato Estadual de 2020. Ano passado foram dois jogos, né? O Palmas ganhou um, ganhou 2 a 0. Aliás, ganhou os dois, né? O Palmas, os dois em Araguacema, no estádio Arena Taça. Palmas venceu por 2 a 0 a primeira partida ainda pela primeira fase e depois o Palmas venceu por 1 a 0, primeiro jogo da semifinal. E esse ano, jogo disputado no Newton Santos, ainda pelo campeonato do ano passado, né, da segunda partida da semifinal, houve empate em 0 a 0. E aqui pela primeira fase do Campeonato 2021, o Palmas vai fazendo 4 a 1. Cleverson vira o jogo, põe lá na direita. Vai trabalhar a equipe do Araguacema. Lá pelo lado direito, o Araguacema toca com o Lucas. Cleverson. Aí a bola passa ali pelo meio. Jefferson toca aqui do lado esquerdo. Ela vem para o Gabriel. Aí o zagueirão arrisca a descida para o campo ofensivo. O Anderson Gordo caiu, pede a falta. O árbitro não marca, deu só o lateral. 42, quase 43. O Anderson Gordo está caído lá. Parece que fica sentindo lá o camisa 10 do time do Araguacema. Já já vai subir a placa, o Palmas vai mudar de novo daqui a pouquinho. Aquela alteração para ganhar tempo também, né? O time do Palmas. O Paulo César Carosso vai colocar em campo o número 20, Valber. Enquanto você vê aí no detalhe o Anderson Gordo recebendo lá o atendimento. Lembrando que o Paulo César, o português, né? O Paulo César caroço do time do Palmas fez três alterações apenas. O Lula entrou no lugar do Elenilson, o Thiaguinho no lugar do Tchô e o Marquinhos que substituiu ao Bruninho. O Anderson Gordo está caído lá, vai ser retirado pelos maqueiros. Também tá desgastado fisicamente, correu muito essa altura do jogo, né? 43, quase 44, caminhando para os minutos finais aqui no estádio Pereirão. E o Palmas vai ter ali também. Jogador 16, o Anderson Bombado, que também vai entrar. Bombado que no ano passado, no campeonato do ano passado, defendeu a equipe do Araguacema, não é? O Felipe Alves vai deixar o campo para a entrada do. Bombado? Anderson bombado então no lugar do Felipe Alves daqui a pouquinho. Ainda não mudou, não. Primeiro vem a cobrança da falta. Vai bater então o Lucas. Pro levantamento lá na área. 4x1 pro Palmas. Bola tocada, subiu, tirou de lá de qualquer maneira o Marquinhos. Aí o Pierre. Bate na bola, deixa lá do lado esquerdo. E nessa bola nem o gladiador foi para marcar, né? Tiaguinho. Toca no meio, tenta o toque no meio para o Pierre. Tira a defesa. Sai jogando o time do Araguacema. 44, quase 45. Tonhão. Faz a abertura lá do lado direito, Tonhão. O Anderson Gordo tá pronto ali para entrar. Lembrando que o Araguacema não pode mais substituir. O Sérgio Ivan já queimou as cinco. As cinco alterações, as cinco substituições. Agora sim, o Palmas vai mudar. Então, só confirmando, o Anderson Bombado vai deixar o campo de jogo. O Rafael Gladiador também. O Gladiador vai embora. O Felipe Alves também. Entrando então o Anderson Bombado, número 16, no lugar do Felipe Alves. E entrando o Valber número 20 no lugar do Gladiador. Aí são, portanto, as duas últimas alterações também do técnico Paulo César Carosso. Então, o Paulo César queima as três alterações, as cinco, né, do time do Palmas. O mesmo acontecendo com o Célio Ivan do outro lado. Lembrando que o campeonato segue no, meio de, no fim de semana. No domingo, o grupinho vai receber a equipe do Interporto no estádio. Rezendão em Gurupi. E a equipe do Palmas vai enfrentar aqui mesmo, no estádio Pereirão, o capital. O jogo também marcado para domingo, próximo domingo, dia 4, às 4 da tarde. Passamos de 46. Ainda não subiu lá a placa. O árbitro ainda não sinalizou ali para o Gilmar Oliveira, não sinalizou para o quarto árbitro, o Alisson Furtado. Marquinhos. Domina lá o Marquinhos. Entrada da área. Bateu para o gol. Ela vai passando por todo mundo. O Igor ainda. Ameaçou correr atrás dela. Ela vai embora, vai para a linha de lado. Posto de bola para a equipe do Araguacema. Está marcando a arbitragem. 46 caminhando para 47. O árbitro quer o jogo, né? Cleverson. Faz a abertura lá do lado direito. Muito forte a bola. Muito forte a bola lá para o Denner. Aí o Denner não dominou. Não conseguiu chegar. Então o Palmas vai ficar com a posse da bola. Anderson Bombado vai chegando lá para a batida. E aí, sem pressa nenhuma, chegamos a 47. Cronômetro marcando aí 47 de jogo. Tiaguinho. Ela passou lá pelo Yuri com a entrada do Bombado. né o, o Igor, aliás, número meia dúzia, vai fazer ali a meia pelo lado esquerdo. E o Bombado, claro, vai fazer a lateral pelo lado esquerdo. É, são as mexidas aí do técnico da equipe do Palmas. João Bernardo. Boa bola para o Tiaguinho. Para o Rian. Outra vez para o Tiaguinho. A posição dele é boa. Lado direito do campo. Igor. Dominou. Pode pintar o quinto. Cruzamento. Afasta, tira a defesa. Voltou para o Marquinhos. Aí a bola é tocada. Vem lá do lado esquerdo. Olha o tiro para o gol! Gol! Anderson bombado, número 16. Pé esquerdo fuzilou o goleiro Murilo. Para fazer o quinto gol da equipe do Palmas. Goleada do tricolor aqui no estádio Pereirão em Paraíso. O Anderson bombado. Bombado, número 16. Perna canhota, tiro cruzado, rasteiro. No fundo da rede do Murilo. É o quinto do jogo do Palmas. Cinco para o tricolor, mão cheia do Palmas. Um, dois, três, quatro, cinco para o Palmas. Um para o Araguacema. Grande resultado do Palmas. Goleada do tricolor aqui em Paraíso, no estádio Pereirão. Aí a bola é tocada lá para o goleiro Murilo. Depois do quinto gol. Bora Guacema, depois da nova saída, vai tocando lá a bola. Bombado bateu cruzado, nem comemorou o Bombado, ou comemorou de forma discreta, é o ex-time dele. Os caras têm o carinho, têm o respeito, né, Demão? É verdade, eu acho que foi um presente de grego do bombado para o seu ex-clube, né? Time que ele defendeu no ano passado, fez o gol, não comemorou até por, por respeito. Cinco para o Palmas, é, um apenas para o Araguacema. Foi um jogo inteligente do Palmas porque não está treinando, não correu muito o time do Palmas. Você vê que o time tá, houve a, as alterações, houve sim, mas um time que não ah, caiu muito assim de produção, soube levar até o fim o jogo, entendeu? Sem correr, só nos lançamentos, no toque de bola e aí Sim, acabou é, conseguindo até agora uma brilhante partida, 5 a 1 um em cima da equipe do Araguacena. Passamos de 49, chegando a 50 de jogo. Segundo tempo aqui no estádio Pereirão em Paraíso. Vai terminar a partida. Palmas vai conquistando um grande resultado. E mais importante para o Palmas, além dos três pontos, além da vitória. Vai fazendo saldo, né? O time do Palmas. O árbitro dá uma olhada lá no cronômetro. Ele aguarda ainda o último ataque da equipe do Araguacema, se tocar para trás aí ele termina. Aí a bola tocada para trás, apita o árbitro, aponta o meio do campo, termina o jogo aqui no estádio Pereirão e Paraíso. Cinco para o Palmas, um para o Araguacema, na volta do futebol do campeonato estadual. Grande resultado do Palmas, goleada da equipe Tricolor da capital. Palmas cinco, Araguacema um. Igor, aos 19 do primeiro tempo. Tchou, aos 22 também do primeiro tempo. Para o time do Palmas. O Anderson descontou para a equipe do Araguacema, aos 28. E no segundo tempo, aos 13 minutos, o Rafael Gladiador fez de cabeça. Rian, aos 33. O Anderson Bombado, aos 48. Fechou o placar, fechou a conta. Palmas 5, Araguacema 1. Um. Jogo terminado. Palmas chega a 10 pontos. A equipe. Do Araguacema também permanece com 10 pontos, mas o Palmas na frente. Palmas nesse momento, que é o segundo colocado, né, vai assumindo a vice-liderança é, do campeonato, com o Interporto líder com 12 pontos ganhos. O Palmas tem 10, o Tocantinópolis tem 10, o Araguacema também, a equipe do Nova Conquista aqui de Paraíso tem 9 pontos. Essas equipes, essas quatro equipes, né, brigando por duas vagas, por três vagas, aliás, o Interporto já classificado. Palmas 10 pontos, Tocantinópolis 10, Araguacema 10 e o Nova Conquista Paraíso com 12 pontos, com 9 pontos, são as quatro equipes que brigam pela as três equipes, né, que brigam pela, pelas últimas vagas aí no Campeonato Estadual para a fase de semifinais. Então são quatro times para três vagas, lembrando que na próxima rodada, fim de semana, o time do Palmas recebe aqui ou enfrenta aqui mesmo em Paraíso o Capital, é mando do Palmas. Palmas pode chegar a 13 pontos, pode se garantir na semifinal do campeonato, em caso de vitória, no próximo domingo, enquanto o Interporto visita o Gurupi também no domingo, lá na cidade de Gurupi, no Estádio Rezendão. E aí, na quarta-feira, os jogos que vão fechar a rodada, vão fechar né, a primeira fase do campeonato, palmas visitando o Tocantinópolis. O Araguacema joga aqui com o Capital, o Araguacema vai tentar, na última rodada, confirmar a vaga, enquanto o Gurupi visita o Tocantins na cidade de Miracema e ainda teremos. Uh, o duelo entre Interporto e Nova Conquista Paraíso na cidade de Porto Nacional. Muito obrigado a todos que nos acompanharam. Com os comentários aqui do Ademar Costa, pela TV Assembleia, Palmas, canal 10.2, Araguaína, canal 20.2, galera que acompanhou também pelo Facebook. Muito obrigado pela audiência. Muita gente acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado a todos. Até uma próxima oportunidade. Futebol campeonato estadual é aqui.